nothing left to dream. And this broken lullaby is all that's left to sing. I keep waiting for you, I can't make it without you next to me. Oh no, no, no. Tonight, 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 I opened up my eyes. Tonight, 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 I'm wide awake and bright. Agora a finalização, tá? Ó, como vocês veem, ó, o brilho, tá? Verniz lip brilho, tinta latex, tá? Aí utilizei essa tinta aqui dourada, ó, pra dar um acabamento nela, tá? Ó. São uns detalhezinhos, na verdade, né? E aqui a vermelha, tá? Vou dar uma pausa aqui enquanto eu pego uns lacinhos, que eu vou colocar um lacinho aqui e outro aqui, tá? Só um minutinho. Bom, gente, aqui os lacinhos eu coloquei um pouquinho dessa cola branca, tá? No lacinho, ó. Vou pregar um. Aqui, ó. Vou tá pregando o outro, tá? Ó. E aqui fica a finalização, tá, gente, desse kit aqui, tá, ó, de rosinhas. E enquanto eu tava fazendo esses, eu pintei esses pra daqui a pouco tá dando a finalização também, tá, ó. Pintei esses dois também, tá, porque como eu trabalho sempre com muitas vendas, eu tenho um vendedor de porta a porta, então eu tenho que ter todo dia muitas peças, tá? Como vocês estão vendo aí, terminei, eu vendo cada rosinha dessa por 15 a 20 reais, tá, gente? Gente, eu vou deixar aqui embaixo o meu Instagram, tá? Eu tenho dois, e vou deixar também a minha página do Facebook. Olha, gente, a chuva, que maravilha aqui em Fortaleza.
E vou deixar também a minha página no Facebook e o meu Facebook, onde eu trato apenas simplesmente de gesso, onde vocês vão ver fotos lá, tá? Se vocês tiverem gostado, ó, dá um joinha aí pra mim, escreve pra mim o que vocês estão achando, no que eu devo melhorar, tá? Me deem sugestões de peças, de pintura que eu vou estar fazendo aqui pra vocês. Não esquece de se inscrever no meu canal. Principalmente você que está me assistindo por TV Smart TV, até como você está clicando e está curtindo aí o meu canal e está curtindo as minhas postagens, tá? Então, desde já agradeço. Quem quiser falar comigo sobre entrar no grupo Mãos de Fado, uma ajuda aí para você iniciar, trabalhar com o seu gesso, procura, que também vou deixar aqui na descrição do link desse vídeo o meu número, tá? E nos outros vídeos também tem o meu número. Então espero, ó, que vocês tenham gostado. Veja aí o brilho, gente. Eu trabalho com látex, sílico e brilho, tá? Pra quem não conhece, é a tinta realmente de parede, tá? O látex não é o látex acrílico, tá? É o látex interno, ele não é acrílico, tá, ó? Então tá aí, gente. Obrigado pra você que chegou até aqui, tá? Beijos, beijos e beijos. Tchau, tchau. Até a próxima. Gente, as rosinhas que eu mostrei aí no final do vídeo, elas já estão aqui prontas para vocês verem, tá? Gratidão e uma ótima semana para vocês. Beijão!